Milan a saltar mais alto, é o segundo! Para o Gibarnian, chega ao 2-0, acabadinho de entrar, e este rapaz, que já vem com o cartão a identificá-lo como goleador, parece que já começa bem. Daniel McKay a fazer o segundo para a equipa verde-branca, após um cabeceamento de Hanlon no segundo posto. Receber o incentivo do público que está no interior de Easter Road. Muito bem, Hanlon. Fica com dúvidas na posição de McKay, que me parece claramente estar fora de jogo. Mas o gol foi validado, não há dúvida nenhuma. A equipa de arbitragem escocesa validou este gol.